Boa tarde, galera da 100% Motor, beleza? E aí, estamos aí mais uma vez aí trazendo mais um carrinho de rua aí, feito por mim aí. Dessa vez aí um golzinho aí injetado. É um projetinho assim pra rua, né? Pra rua, também fazer algumas provinhas lá das corridas proibidas, né, Interlagos, né? E assim, falar um pouco aí da mecânica, né? Um 1.009, né? É forjado, feito o cabeçote aqui na oficina aqui do Sérgio Performance, né? Feito fluxo, com válvula maior. Comando usa um 350T, né, da Samacar. Comandinho aí que tem dado muito certo aí nos motor turbo aí, nos AP, né. O carro usa uma K27 Plus, aí de turbina, né. De alimentação a gente usa aí 3 bombinhas de Mercedes. A Fueltec aí faz o gerenciamento aí do motor aí com uma 450. Usa 8 bico. E é isso aí, um carrinho bem bacana aí. A gente não passou no dinamômetro aí, mas provavelmente aí vai ter uns 500, 600 cavalos aí. E aí, sobre mais alguns detalhinhos do motor aí, eu optei por usar em pistão reto. É uns pistãozinho, uns AFP. A taxinha dele ficou aí com 10,5 de taxa esse motor aí. É um motor que já fica aceso, desde a baixa ele já é um motor bacana de acelerar. Com o booster acionado pelos biquinhos ali, né, os 250 libras ali. E para ter um controlinho certinho de pressão, né, e sair assim, largar com uma pressãozinha baixa, né, tipo um 0,8. E vem subindo aí gradativamente, né. E é isso aí, o carrinho tem uma suspensãozinha retrabalhada, que eu já tinha feito da outra vez. Uns amortecedorzinhos aí recalibrado, uma altura aí um pouco mais baixa aí na frente aí. Usa um par de pneu R88, parte de transmissão é toda sapinho, com um blocantezinho aí Torsen, para ajudar aí na tração. Embreagem multidisco. Então, galera, valeu aí pela oportunidade aí do canal aí 100% Motor, de estar mostrando aí um projetinho aí dos carrinhos que eu faço. Aí em nome aí da minha oficina aí, Lipão Motors. E logo mais aí teremos mais alguns carrinhos aí. Projetinho assim, de rua, né? Nada muito monstro, né?